Às vezes me perguntam o que eu faço com sobra de material da marcenaria. Esse aqui é um exemplo. São ripas de 1 centímetro de espessura e 1,5 centímetros de largura, que eu transformei em descansos de panela. Parece um bloco único de madeira e eles ficaram com 15 centímetros de largura por 20 centímetros de comprimento. E de altura eles têm 2 centímetros. É o tamanho ideal para colocar uma panela, descansar uma panela, porém se você quiser usar uma travessa, ele se estende e aí você tem uma área útil de 33 centímetros. Isso é o que se faz com um pouco de sobra de material da marcenaria e muita criatividade. Porque na marcenaria nada é descartado.